No início da tarde desta sexta-feira, 30 de junho, um jovem de 14 anos sofreu um grave acidente na estrada do Potreiro Grande, interior de Sentinel do Sul. Segundo informações, o jovem tripulava uma motocicleta Honda Titan KS Prata, com placas IMR4594, sem capacete, quando colidiu frontalmente em um ônibus escolar de uma empresa terceirizada. Devido à gravidade dos ferimentos, o jovem não resistiu e morreu no local. A Brigada Militar foi acionada e está no local atendendo a ocorrência.